sozinho, é antiga. Dá um abraço. 8 anos e 8 dias. Tranquilo, deixa eu ver, tranquilo. A mim também, quando estava aqui há 2 anos, quando saí também foi assim, mano. Um gajo demora até recuperar, já. Mas a letra fica fixe. Por que ele que me cura isso? Melhor que isso, Gutão, que ele não me avisou, me disse. Que é pra Francena? Não vai fazer um caçabai na cabecilha de zona, mano. Canha chona, não. Pra que sonha? Temos que sonhar à noite para fazer dia.